Não, eu tenho dor para o colo, sempre que eu não chego aqui. Eu acho que eu caio. Não, eu não parece ser essa a intenção. Está a fazer a Puma. Na prova não pode. Se eu pudesse dar, ela tinha feito. A gente também não percebemos nada disso. Não, a prova não pode. E eu pelo menos. Tem medo das alturas. Muito tem ela a fazer. Muito ela a fazer. Boa! É muito difícil. Vai lá, Ricardo, ajuda. Não, mas há bocado também fez mais. Não está tanta gente em cima. A minha está debaixo de mim. Conheces isso? Ah, pôs. Quando pôs em cima de um bloco? Não era. Eu não, se tivesse que ir tudo, era assim. Ai, está mexeste, pai. Ela Eu só ia segurar aqui. Pois, mas foi isso que foi aí que ela se desviou. Segue, Ricardo, segue, esquece isso. Daqui a bocadinho tem isso, está bom? Tem que terminar. Se consigo, eu estou logo. Mas isso é risco. Já vai pôr um carro. Ainda falta outra manga. Então, os pequeninos não vão? Em pista, o terreno sobral, por causa da sala valente. As coisas, são os cadeiros, não sei o quê. Ah, sim, já não. Então, por acaso, ainda tenho que pescar o... Em pista iremos ter Bruno Sobral à porta Gonçalo Valente. Vamos alterar aqui. Ah não, ainda falta ali. Para, Bonnie. Para. Bom, senta.
corre sem travões. É. Em pista, sempre sou